foi abatido. Sinta o... Dominando! Você abateu o inimigo! Ser absoluto! Um inimigo foi abatido! Um aliado foi abatido! Meu corpo pode estar congelado, mas a minha alma é incandescente. Fria como o gelo. Lendário! Ei! Sua torre foi destruída. Deixe-me esfriar sua cabeça. Você foi abatido. Um inimigo foi abatido. Foi abatido. Haste! Sem chorar. Não há nefasca como é a beleza verdadeira. Você foi abatido.